Minuto Aromático. Minuto Aromático. Uma oferta. Aromáticas Vivas. O mais fresco da sua cozinha. Minuto Aromático. Estamos de regresso ao nosso Minuto Aromático na edição desta quinta-feira e para uma edição especial nesta viagem de quinta-feira. Hoje, no Minuto Aromático, vamos assinalar de alguma forma o Dia Mundial da Alimentação que aconteceu esta semana, aconteceu no dia de ontem. Em estúdio tenho, como habitualmente, connosco a Cristina Oliveira. Olá, Cristina, muito bom dia. Olá, bom dia. Eu sei que para Aromáticas Vivas o Dia Mundial da Alimentação é algo que é levado muito, muito a sério, até porque este é o vosso, e permita-me a expressão, métier, não é? Que no fundo proporcionar uma alimentação mais saudável também a todos nós. Sim, um dos objetivos da Aromáticas Vivas é incentivar uma alimentação mais saudável, não apenas com as ervas aromáticas, mas com mais alimentos que são importantes. Então, como ontem foi Dia Mundial da Alimentação, hoje não quisemos apenas falar nas ervas aromáticas, mas falar um pouco na alimentação saudável no geral. Nós já falámos sobre várias variedades diferentes de ervas aromáticas, cada uma tem os seus próprios benefícios saudáveis. De um modo geral, também já falámos que as ervas aromáticas são excelentes como uma forma para substituir o sal e também para substituir o açúcar, no caso da stevia, que também já apresentei aqui. E então, para não falar um pouco mais do mesmo, decidimos convidar alguém que percebe ainda mais dessa matéria, uma nutricionista, nesse caso a Elia Barros, do espaço HB Nutrição, que tem aqui um espaço em Viana do Castelo, para nos falar também um bocadinho mais sobre a alimentação saudável. É precisamente a Elia Barros que vamos introduzir agora aqui na conversa. Bom dia, doutora Elia. Bom dia. Tem um espaço de nutrição aqui na cidade de Viana do Castelo, chama-se Espaço HB, deduzo que sejam as iniciais da doutora. Certíssimo. Há quantos anos é que anda nisto da alimentação saudável? Portanto, eu trabalho em nutrição há cerca de 10 anos, sendo que o espaço meu, neste caso, existe, vai fazer 5 no próximo ano. Portanto, é muita experiência, é suficiente para me dizer que alguma. O dia de ontem é de facto um dia que devemos assinalar todos os dias, não é? O Dia Mundial da Alimentação. Concordo, faz sempre sentido existir um dia, neste caso o Dia Mundial da Alimentação, para nos relembrar alguns conceitos, mas efetivamente a alimentação saudável deverá ser transversal a todos os dias e a todo o ano. E os portugueses comem muito mal, não é? Os portugueses têm princípios de alimentação muito bons e temos alimentos muito bons que deveriam ser melhor reaproveitados, digamos assim, mas pecamos ainda, sobretudo pelo excesso de sal, e aqui as ervas aromáticas têm um papel muito interessante, pelo excesso de gordura e pela carência em fibra. É algo que é cultural, digo eu, que já vem das nossas raízes? É algo que é cultural, mas eu sou também apologista de que deveremos usar e poderemos usar a nossa cultura em nosso benefício e não em nosso prejuízo. Muito bem. O que é que devemos ter em conta, então, e assim de uma forma muito genérica, porque o nosso tempo também é sempre limitado, o que é que devemos ter em conta, enfim, para termos, de facto, uma alimentação mais saudável, para tirarmos partido daquilo que está ao nosso dispor em termos de produtos aqui na região e podermos, de facto, valorizar a nossa saúde a partir da forma como comemos? Muito bem. Por regra, a alimentação saudável é um conceito que está sempre muito relacionado com o emagrecimento e, embora ambas sejam dissociáveis de certa forma, devemos saber distingui-los. Essencial que quando decidimos ter hábitos mais saudáveis, sejamos bem aconselhados. Há hábitos que são transversais a todos, vamos falar assim de três generalistas, mas há muitos outros que deverão ser personalizados e especificados a cada um. Relativamente a três tópicos base, digamos assim, que poderão ser transversais a quase toda a população, eu falaria no aumento do consumo de fibra, que ainda referi há pouco, através de hábitos muito simples, como a introdução de sopas, cremes de legumes nas refeições principais, assim como acompanhamentos, saladas, legumes cozinhados e até molhos de legumes. Muito importante também melhorar o estado de hidratação diário. A observação da cor da nossa urina é um hábito muito simples, mas é o nosso melhor indicador. E promover hábitos de culinária saudável, que nos possibilitem refeições simultaneamente equilibradas e saborosas, onde o azeite deverá ser a única fonte de gordura, sempre adicionado a frio, o sal reduzido ou substituído em prol da introdução de ervas aromáticas ou especiarias, por exemplo.
São as linhas essenciais para, de facto, sim, andarmos na linha, perdoa-me a redundância. Sim, serão três tópicos que poderão ser uma mais-valia para quase toda a população. Falou há pouco na questão da urina e na cor da urina. Que alertas é que podemos lançar, por exemplo, relativamente a esse tópico? Relativamente à ingestão hídrica, há uma recomendação geral que anda à volta do 1,5 litro, 2 litros de água por dia, que uma percentagem muito pequena da população alcança, principalmente nesta altura do ano. Mas que pode também não ser aconselhada a toda a população. Assim sendo, observamos a nossa urina, não necessita de ser transparente, mas o mais clara possível, é um bom indicador de que estaremos ou não a beber a quantidade de água adequada. Muito bem, ficamos com esta dica importantíssima. Cristina, é uma acérrima defensora da alimentação saudável? Sim, sim. Sei, e pratica? Ou comete pecados como toda a gente? Pessoalmente também cometo pecados como toda a gente. Gostaria que ainda fosse ainda mais saudável. Nós temos aqui uma igreja aqui perto, não há problema. Mas pronto, mas Aromáticas sim. Vivas têm uma política. Aromáticas Vivas têm essa política de incentivar a alimentação saudável, incentivar o exercício físico, porque saber, os nossos produtos são saudáveis, são biológicos, e tentamos também incentivar isso à população no geral. Muito bem, ficamos com estas dicas importantes neste dia especial que comemoramos esta semana, que é o Dia Mundial da Alimentação, e que é uma preocupação também naquilo que é a política da própria Aromáticas Vivas. E deste Minuto Aromático não poderíamos deixar de passar em claro, digamos assim, esta data, e deixarmos aqui algumas dicas, nomeadamente como nos trouxe a doutora Hélia Barros. Muito obrigado às duas por este obrigada. Minuto Aromático especial. Sim. E voltamos a encontrar-nos na próxima semana com outros temas, não é? Sim, sim. Muito obrigado então, continuação de uma ótima manhã para vocês as duas. Obrigada. Adeus, obrigada. Minuto Aromático é uma oferta Aromáticas Vivas, o mais fresco da sua cozinha. Minuto Aromático, uma oferta Aromáticas Vivas, o mais fresco da sua cozinha. Aromáticas Vivas, produção de ervas aromáticas biológicas. Visite aromáticasvivas.com ou encontre-nos num supermercado perto de si. Minuto Aromático.